Olá pessoal, muito boa noite para você que nos assiste aqui na TVT e também nos acompanha pela Rádio Brasil Atual. Começamos aqui mais um Revista Brasil TVT com a minha apresentação, Cosmo Silva, e da jornalista Maria Tereza Cruz. Boa noite, Maria Tereza. Boa noite, Cosmo. Boa noite a todos e todas que nos acompanham mais essa semana aqui no Revista Brasil TVT. O Brasil passa de 480 mil mortes por Covid-19, mas Jair Bolsonaro segue campanha contra máscaras. O histórico do surto de Covid no país acumula mais de 17 milhões de brasileiros infectados pela SARS-CoV-2. Enquanto a pandemia volta a dar sinais de crescimento após 2 meses de relativa estabilidade, mas sempre em patamares elevados de casos e óbitos, Bolsonaro segue agindo contra o combate ao vírus. Na última quinta-feira, contrariando as indicações da ciência, o presidente anunciou que deu ordens para o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, que suspenda a obrigatoriedade do uso de máscaras por quem já tiver tido Covid-19 ou ter tomado a vacina. O Brasil é o segundo país com maior número de mortes por Covid-19 no mundo. Mesmo assim, a postura de Bolsonaro foi, desde o início da pandemia, ignorar a ciência e promover aglomerações. O Revista Brasil TVT deste domingo analisa o atual cenário da pandemia no Brasil e repercute os desdobramentos da CPI da Covid no Senado, que apura ações e omissões do governo Bolsonaro no maior combate à crise sanitária no país. Outro assunto que vamos abordar no programa de hoje é a participação de militares da ativa em atos políticos. O regulamento disciplinar do Exército Brasileiro proíbe, mas isso não impediu o general Eduardo Pazuello de participar de uma manifestação ao lado de Jair Bolsonaro, no Rio de Janeiro. No fim do mês passado, a violência sem nenhuma justificativa da Polícia Militar de Pernambuco contra manifestantes que protestavam contra Jair Bolsonaro e que resultou na perda de visão de 2 homens, trouxe à tona, mais uma vez, o uso da força excessiva da polícia em manifestações. O Revista Brasil TVT vai abordar essa questão, bem como a convocatória dos movimentos sociais que prometem mobilização em todo o país contra Jair Bolsonaro por mais vacinas e emprego digno. O professor Pedro Castilho, candidato de esquerda, superou a direitista Keiko Fujimori e venceu a eleição no Peru. Mais uma vez, a apuração foi apertada até o final, mostrando divisão política do país. A maioria alcançada pelo professor Pedro Castilho se deu graças ao eleitorado que vive dentro do seu próprio país, sobretudo nas regiões agrícolas e no interior do país. O resultado das eleições no Peru também serão discutidas hoje no programa. E para finalizar, temos um momento cultural com o Colibri na Quarentena. Você acompanha o Revista Brasil TVT também pelo YouTube, youtube.com/RedeTVT. E a nossa primeira convidada de hoje do Revista Brasil TVT é a médica sanitarista Gunnar Azevedo e Silva, professora da Universidade Estadual do Rio de Janeiro e presidenta da Abras, que é a Associação Brasileira de Saúde Coletiva. Boa noite, doutora Gunnar Azevedo, seja muito bem-vinda. Boa noite, Cosmo, boa noite, Maria Tereza, boa noite a todas e todos que nos assistem. Doutora Gunnar Azevedo, obrigado mais uma vez por atender a gente aqui do Revista Brasil TVT. E eu quero começar repercutindo com a senhora esse número de mortes sem prececedentes. Mais de 480 mil vidas perdidas para a Covid-19, doutora Gunnar. E num momento tão delicado como esse, nesta semana, o presidente saiu com mais uma das suas, né? Vai autorizar aí o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, para que faça um estudo aí para, quem sabe, liberar o uso de máscaras por quem contraiu a Covid-19 e quem já tomou a vacina. Eu queria que a senhora fizesse uma análise de tudo isso para a gente. Bom, como você falou, estamos chegando a 500 mil de mortes por Covid-19 no Brasil. É um número inaceitável. Não podemos aceitar esse número. Temos que, de fato, denunciar. E mais triste ainda, ver o chefe da nação propondo uma medida que vai antes, que vai contra tudo que a gente tem mostrado que se torna necessário nesse momento. Não dá para abrir mão de usar máscaras. A população vacinada no Brasil ainda é muito baixa, o número de casos de pessoas infectadas é altíssimo, com o risco de aumentar mais ainda. Então, essa medida é totalmente, no mínimo, irresponsável. No mínimo, irresponsável. Doutora, eu acredito que
em alguma oportunidade, aqui mesmo neste programa, a gente já falou sobre primeira e segunda dose. E aí, pegando ainda o gancho desse episódio do presidente Jair Bolsonaro, ele alegou os pouco mais de 34, 35% da população que está vacinada, só que a primeira dose. Com relação à segunda dose, não chega nem a 12%. Explica mais uma vez para a gente por que que é tão importante tomar a segunda dose da vacina. Então, começando por aí, pensando nas vacinas. O que existe hoje de mais efetivo enquanto medida para evitar, né, evitar as mortes é a vacina. A vacina está chegando no Brasil em dose muito, muito baixa, em quantidade muito, muito baixa, e a vacinação está sendo lenta. Como você falou, né? A gente tem, não chega a 10% da população vacinada com as duas doses. E a eficácia das vacinas autorizadas no Brasil, que estão sendo usadas no Brasil, elas realmente são, têm uma eficácia razoável com as duas doses. Uma dose só não dá a proteção necessária hoje. A tese, infelizmente a tese que o governo federal tem colocado, que é apostar na tal imunidade de rebanho, como eles falam, que a gente não gosta do termo, né? Na realidade seria imunidade coletiva, é uma tese que está jogando as pessoas para morrer. Porque esperar que naturalmente as pessoas fiquem infectadas e com isso adquiram a imunidade, vai levar um tempo e vai levar muitas mortes, é expor a população a isso. Então a medida que existe é a vacina. Mas, como eu falei, a vacina, para ser eficaz, precisa que as pessoas entendam que são duas doses que precisam tomar. Muitas pessoas já tomaram a primeira dose e a gente está percebendo que existe um número razoável de pessoas que não estão voltando para a segunda dose. Por que que isso pode estar acontecendo? A gente precisa analisar isso. Por que que isso pode estar acontecendo? Muitas são pessoas idosas que dependem de alguém que vai levar, que não se lembram quando que vão ter que tomar a segunda dose, precisam de apoio. Então, o que cabe às autoridades sanitárias? A rastrear essas pessoas, fazer uma busca ativa de quem não voltou, não é? Se a gente sabe que uma quantidade tomou e precisa voltar, a gente tem, é preciso telefonar, é preciso procurar, é preciso inclusive fazer visita domiciliar. Algumas dessas pessoas não estão conseguindo voltar ao posto, algumas ficaram doentes, algumas estão com dificuldade. A unidade de saúde deveria estar aberta em um horário fora do horário de trabalho para garantir que as pessoas possam chegar. Então, há um monte de estratégias que a gente pode colocar para melhorar essa cobertura das duas doses. E, além disso, a gente tem que lembrar o seguinte, a vacina, as vacinas aprovadas, elas impedem que as pessoas evoluam para a doença ou, eventualmente, para o óbito, mas elas não impedem a transmissão. Uma pessoa, mesmo vacinada, pode transmitir, por isso da necessidade de conseguir continuar usando máscara. A gente tem que chegar a essa imunidade de 70, 75% da população vacinada para que o quadro seja revertido, para a gente chegar à situação de outros países que já conseguiram diminuir a pandemia. Não foi só com vacina. Conseguiram diminuir com vacina, mas com essa vigilância que eu falei e seguindo as medidas de saúde pública que comprovadamente são efetivas, que é o distanciamento, o uso de máscara e tudo que pode ser feito em termos de vigilância. Rastrear pessoas que estão possivelmente doentes, fazer mais teste, isolar as pessoas doentes para que elas não passem para outras. Então, tem um monte de coisa que o Brasil sabe fazer. A gente tem saúde pública, a gente tem profissional de saúde capaz de organizar isso. Mas se isso não for organizado de uma forma, de fato, Estado, município e governo federal, fica complicado. Fica complicado uma cidade só sair na frente e olhando o seu entorno sem resolver o problema. É isso que a gente tem chamado a atenção. Agora, doutora Gunnar, o que a senhora falou sobre a questão das vacinas, das pessoas que não tomaram a segunda dose, né, também tem um outro agravante. E eu queria que a senhora discorresse para a gente, para os nossos telespectadores da TVT e também ouvintes da Rádio Brasil Atual, que é essa questão da falta de um cronograma único, direcionado para todo o país, que venha da União, enfim, da Presidência da República, que passe pelos estados e depois os municípios. É uma gangorra muito grande, por exemplo, de campanha efetiva nacional, falando da importância da vacinação,
de trazer imunizantes de fato, que as pessoas entendam que depois ela vai ter no seu calendário a data específica que ela pode voltar, que ela possa voltar a tomar o segundo imunizante. Mas o que a gente vê, infelizmente, acontecendo ainda é falta de imunizantes. E neste mês de junho, por exemplo, o número de imunizantes ofertados pelo Ministério da Saúde já reduziu mais uma vez. Isso pode gerar confusão na cabeça das pessoas, doutora Gunar? Na realidade, o que a gente tem chamado a atenção, desde o início da pandemia, o que a gente tem chamado a atenção é que para que a população faça adesão à vacina e compreenda a necessidade de diminuir a circulação, todas as outras medidas que são ainda necessárias, é importante que ela entenda o que está acontecendo. Então, é importante, como você falou, uma comunicação, uma estratégia de comunicação clara, única, que diga assim: olha, temos poucas vacinas, mas a gente precisa priorizar o quê? E essa tem que ser, como você falou, tem que ser uma normativa nacional. Ela tem que estar organizada nacionalmente, porque as pessoas ficam confusas. Se mesmo nós, às vezes, a gente não consegue entender, tem que ficar procurando, imagina a população como um todo, que recebe uma informação de um lado, aí depois a outra informação que pode liberar a máscara. Olha, se o presidente fala que pode liberar a máscara, a pessoa vai achar, então tá tranquilo, a gente já passou por essa fase pior. Não é verdade. Então, assim, a comunicação direta, transparente e única é necessária. O Programa Nacional de Imunização do Brasil sempre fez isso com campanhas anteriores de vacinação. Sempre estabeleceu quem vai ser vacinado, o dia que vai ser vacinado, como é que a organização em todo o território nacional. O Brasil conseguiu vacinar em quantidades enormes em um mês e meio. Então, não era para estar nessa situação. Tem o problema que vocês falaram da escassez de doses, que também já é uma consequência, né, de erros acumulados do ano passado, do nosso governo também, que não cuidou, no momento oportuno, de negociar e trazer mais vacinas para o Brasil no momento certo. Já tem essa situação, então a gente já ficou lá no final da fila para conseguir o acesso. E, além disso, a gente lembra novamente que o Brasil poderia ter investido muito mais na produção nacional se tivesse tido o financiamento correto para as nossas instituições produtoras de vacinas, nossas instituições públicas centenárias, que é a Fiocruz e o Instituto Butantan. Então, uma soma de erros, né, está levando ao caos, e num caos complicado, onde a gente ouve ordens que não são para ser seguidas, ordens contra a saúde pública. É isso que precisa chamar a atenção, são ordens contra a saúde pública. Doutora, ainda sobre imunização, e agora eu quero entrar no tema das prioridades, porque a gente está tendo agora os grupos mais jovens, mais próximos da minha idade, por exemplo, mas com comorbidades. E isso até gerou bastante debate público, porque infelizmente pessoas de má fé estavam comprando atestados e tal, e essa situação fez também com que as pessoas que realmente têm comorbidades acabassem sendo questionadas a esse respeito. A minha pergunta para a senhora quero falar de dois temas que são comuns, infelizmente, em pessoas aí de 30 a 50 anos, que é a obesidade e a hipertensão. Eu tive, por conta da minha atuação também como repórter, a oportunidade, enfim, triste, mas enfim, de estar numa UTI recentemente de Covid. E, de fato, esse perfil de pessoas que se agravam, ele mudou. São jovens, em sua maioria, obesos. Queria que a senhora explicasse para a gente por que que a obesidade e problemas, por exemplo, cardiopatias, são agravantes para a Covid. Então, porque já se mostrou, por estudos que foram feitos, pela experiência, né, de pessoas que estão acompanhando clinicamente, que esses são fatores de risco que agravam pela condição sistêmica deles, né? Existe toda uma interação que, clinicamente, as pessoas que têm, não só, são as duas principais situações, né? Obesidade e hipertensão. Mas veja bem, Maria Tereza, obesidade e hipertensão não são doenças raras, tá? Obesidade e hipertensão na população adulta são condições frequentes. As doenças raras são aquelas doenças que aparecem numa frequência muito baixa e muito específicas. Então, assim, o que a gente tem que chamar a atenção? Pessoas obesas com hipertensão arterial têm prioridade, sim, porque o risco delas agravarem clinicamente
porque aí tem toda uma interação que tem a ver com a resposta inflamatória. A resposta inflamatória à infecção viral, para quem tem uma das duas condições, é pior. O que leva aquele quadro sistêmico que vai rapidamente agravando e vai ter realmente necessidade de internação e muitas vezes de cuidado intensivo. Isso, resolvendo essa parte, se a pessoa consegue ser atendida logo e tiver a boa atuação da equipe profissional, não só médico, ela tem muita chance de se recuperar. Tá? Não vai, não é pensar que teve, foi. Está com uma das duas condições, e aí não tem mais. Não, temos que pensar que ela tem que ser assistida, temos que garantir essa assistência. Mas a outra questão que você coloca, a doença rara, são doenças muito pouco frequentes, né? Que pouca gente tem. O que que é importante mostrar? O médico que acompanha, o médico que assiste as pessoas que têm esse diagnóstico de doença rara, precisa colocar precisamente no atestado que ela tem indicação. Isso não deve ser utilizado para furar fila. Então, nós precisamos de duas situações: que seja realmente especificado o que é e tenha, a gente possa ter confiança nesse relato feito pelo médico. E a pessoa tem que entender que essa condição, sim, ela vai poder ser vacinada. Mas não pode ser usado como um mecanismo, e aí seria um mecanismo mentiroso, né? Um atestado falso, uma doença falsa, para que as pessoas passem na frente das outras pessoas. Vamos lembrar novamente que nós já conversamos aqui. A vacina não é um ato individual, é um ato coletivo. Não adianta uma pessoa conseguir um atestado para doença rara se em torno dela as pessoas não estão vacinadas. Entendeu? Então, isso está sendo feito por essa necessidade que estamos enfrentando, é verdade, a escassez de doses. A escassez de doses está levando essa fila, que é uma fila de prioridade difícil de lidar. E o Código falou muito bem. Para isso, o Programa Nacional de Imunização, que é nacional, deveria definir com muita clareza. Olha, vamos chegando até que toda a população adulta seja vacinada, né? Vamos fazendo as regras e conseguindo organizar. Não é difícil fazer isso, gente. O difícil é a articulação e o difícil é a normatização nacional. Isso que parece que não está acontecendo, o que a gente já tinha experiência para fazer. E o SUS tem que ser fortalecido. Então, assim, muitas coisas a gente sabe como fazer. O Brasil sabe, tem experiência. O que precisa é pegar esse acumulado, ouvir a população, ouvir, e a gente realmente fortalecer as pessoas para que elas tenham condição de cobrar do Estado o que é o direito delas, direito à saúde, dever do Estado. Mais uma vez a gente repete isso, não é? Doutora Gunnar, tem outra questão também que muito me preocupa, e acho que preocupa hoje milhares de famílias, né, que são as consequências pós-Covid-19, né? Como enfrentar esses traumas? Traumas físicos, traumas mentais, traumas psíquicos e cognitivos. Depois que tudo isso acabar, que o vírus estiver controlado, né, que a vacina chegue para todo mundo, doutora, como que vai ser encarar tudo isso, esses traumas pós-pandemia? Exatamente. Nossa, é muito triste. Vamos pensar o seguinte: tem traumas de várias consequências. Tem inclusive famílias que perderam muitas pessoas. Esse trauma é irrecuperável, né? Esse trauma é irrecuperável. O que que a gente precisa? Suporte emocional. A gente precisa de suporte, muitas vezes psiquiátrico. Você imagina uma família que. E está acontecendo isso. Duas, três pessoas, né? Porque as pessoas estão ali infectadas, convivendo. Uma, duas, três pessoas estão indo a óbito. Então, como resolver isso? Isso é uma coisa. A outra questão, que você também bem lembra aqui, são pessoas que tiveram Covid, tiveram alta, estão voltando para casa e não estão em boas condições ainda. Essas pessoas vão precisar de acompanhamento. Médico, acompanhamento fisioterápico por algum tempo, que a gente não sabe quanto tempo é, não é? Desde a parte neurológica, né? Fisioterapia, muita coisa tem que ser pensada. Então, o que que vai ajudar? O que que precisamos agora? Ter um SUS fortalecido. O SUS tem condição de fazer isso, tem condição, inclusive, de acompanhar as famílias que estão tendo todo esse tipo de problema psicológico, psiquiátrico e também sequelas físicas, que não são poucas. É uma doença nova, estamos aprendendo, mas já vimos que muitas pessoas estão voltando numa condição pior do que elas estavam quando contraíram a doença. É muito difícil mesmo. É muito desafio.
E esse desafio só resolve se tivermos realmente uma força muito grande, né? Não só no SUS, mas uma orientação muito grande, estados, municípios e governo federal. Doutora, nosso tempo está se esgotando, mas eu quero só fazer uma última breve pergunta, porque lá atrás a gente soube, né, enfim, acompanhando a evolução da doença, que crianças estavam por um instante, né, deixadas de lado ali, porque foi se identificado cientificamente que não era o grande problema. Mas há previsão na bula, por exemplo, da Pfizer já da vacinação de adolescentes de 16 anos e já há alguns casos de crianças com Covid. Qual a análise da senhora nesse momento com relação a isso? Olha só, a gente tem que analisar em dois aspectos. Uma questão é o aspecto se de fato essa criança tem maior risco. Aí a gente teria que entender quem são as crianças que estão internando porque ficaram infectadas e tiveram a complicação, aquela síndrome multissistêmica que é complicada, né? Agora, por outro lado, a gente tem que olhar no ponto de vista populacional. As crianças transmitem menos. Elas têm uma chance muito menor de evoluir mal, estou falando em termos populacionais, uma chance muito menor de evoluir mal e elas transmitem menos. Elas, por exemplo, se a gente tivesse toda a população adulta vacinada, as crianças não teriam de quem se infectar, certo? Sim. Porque a gente não tá levando canais para isso. Então, as crianças, nesse momento, não deveriam ser o alvo da vacinação, uma vez que a gente não tem para todos os adultos. Os adultos transmitem mais e têm maior risco. Agora, o que a gente precisa é muito de assistência, tá? Ficar atento. A criança que está com sinais, que pode estar com sintomas, ela tem que ser rapidamente diagnosticada e monitorada para ver como ela vai evoluir. A maioria dos casos em criança, a evolução é muito tranquila, entendeu? A maioria é sintomática e vão desenvolver sintomas muito leves, a maioria das crianças. Mas temos que chamar a atenção disso. Adolescentes, a mesma coisa. Mas eu, neste momento, com essa escassez de doses, a gente deve priorizar adultos e gestantes também. Lembrando que gestantes, elas têm que tomar, têm que priorizar para gestantes a vacina da Pfizer. Ah, muito bom, muito bem Isso é lembrado. importante. Essa organização, nos lugares que estão fazendo direito, estão cuidando de deixar a vacina da Pfizer para gestantes. Isso é bom demais, porque daí o bebezinho já nasce imunizado. E essa notícia nos dá muita alegria, né, doutora Gunari? Pois é, exatamente. E elas têm um risco maior também, a gestante tem um risco maior Com de certeza. desenvolver o quadro mais grave. Bom, e com isso quero agradecer demais, mais uma vez, a participação da médica sanitarista Gunara Azevedo e Silva, professora da UERJ, presidente da Abrasco, a Associação Brasileira de Saúde Coletiva. Professora, obrigada mais uma vez e até uma próxima oportunidade. Obrigada, eu que agradeço. Bom trabalho para vocês e ficamos disponíveis, tá? Para Para todos Obrigado. nós. Obrigada. Abraço. Tchau. Um abraço, tchau. Pessoal, a participação em um ato político do general da Ativa, Eduardo Pazuello, ao lado de Jair Bolsonaro, causou muita repercussão e polêmica, já que o regulamento disciplinar do Exército Brasileiro proíbe tal manifestação. Sobre essa questão, nós conversamos agora com Aldo Rebelo, ex-deputado federal e que foi ministro da Defesa no governo Dilma Rousseff. Boa noite, ministro Aldo Rebelo. Prazer em falar com o senhor. Boa noite, muito prazer, um grande abraço. Prazer é todo Prazer todo nosso, nosso. ministro. E, ministro, é exatamente isso que eu fiz na minha introdução, dessa participação em um ato político do general da Ativa, Eduardo Pazuello, né? Ministro, o Código Disciplinar do Exército proíbe manifestações políticas, mas, no entanto, nós não vimos isso. E o que surpreendeu mais ainda e causou um tsunami de comentários, críticas às Forças Armadas, foi o fato de o general Eduardo Pazuello não ter sido punido pelo Exército. O senhor foi ministro da Defesa, esteve lá. Eu queria que o senhor repercutisse para a gente toda essa questão. A gravidade da impunidade, ou seja, do fato da indisciplina do general Pazuello não ter sido punida, reside exatamente em que esse ato não é apenas uma infração disciplinar, é também uma violência contra a própria Constituição do país. O artigo 142 define o que são as Forças Armadas, está lá a definição, e entre as definições dessa instituição está exatamente
que elas estão regidas por dois princípios, um o da disciplina e o outro o da hierarquia. Portanto, o ato, a impunidade, também fere a Constituição. Porque a punição, ela tem duas dimensões. Uma dimensão é aquela que atinge o indisciplinado, que pune o infrator. A outra é ter um sentido educativo, ou seja, sinaliza para toda a corporação o que pode e o que não pode, o que é certo e o que é errado. Ao não punir o general Pazuello, na verdade, o comando do Exército deu um habeas corpus para a impunidade, um habeas corpus para a indisciplina. E não há relativismo nesse princípio. Ou a disciplina vale para todos, ou ela vale para ninguém. Essa é que é a questão. Então, abriu-se um precedente grave e as consequências disso, evidentemente, não vão ser pequenas. Ministro, Maria Tereza Cruz agora perguntando para o senhor. Deixa eu te perguntar uma coisa, ministro. Vamos lembrar, né, da história. Bolsonaro, atual presidente, foi do Exército e foi expulso do Exército quando era capitão por insubordinação. É possível, e ele tem mania de falar, inclusive, o meu exército, as minhas forças armadas. Ele usa muito esse pronome possessivo. Há um risco de Bolsonaro estar querendo imprimir nas forças armadas e no exército essa forma dele, do meu exército, e transformar o exército numa questão de governo e não de Estado? E quais os riscos disso? Olha, o que surpreende nessa questão não é a posição do Bolsonaro. O Bolsonaro sempre foi um adepto da indisciplina. Foi por indisciplina que ele foi expulso. A indisciplina sempre foi o mandato do próprio deputado Bolsonaro. Ele sempre trabalhou para criar dentro das Forças Armadas um setor, uma ala, um grupo de apoio a ele. As relações dele, inclusive, com as Forças Armadas eram relações muito tensas, muito difíceis, porque ele queria fazer comício dentro dos quartéis, levar carro de som para dentro dos conjuntos habitacionais dos militares. Então, essa atitude dele é coerente com o que ele sempre foi, ou seja, a indisciplina para ele sempre foi uma coisa natural. Ele procurava arregimentar cabos, soldados, sargentos, familiares, na prática quase que sindical, que ele fazia no mandato de deputado. Agora, na presidência da República, ele deve ter pensado, além de cabo, sargento e soldado, eu também posso arregimentar para o meu grupo político os generais. Então, a atitude dele não surpreende. Surpreende a posição do Exército. Aí surpreende, que sempre foi uma posição de rigor em relação ao Bolsonaro, desde quando o comando do Exército pediu a expulsão dele, depois quando proibiu que ele fizesse esses comícios dentro dos quartéis, e recentemente, porque é que o presidente da República destituiu o comandante do Exército, o comandante da Marinha, o comandante da Aeronáutica e o ministro da Defesa? Provavelmente porque não obteve deles, tá certo, o que obteve agora do comando do Exército. Ou seja, a indiferença para a indisciplina que é chefiada, na verdade, pelo presidente da República. Eu não vejo o risco das Forças Armadas embarcarem em aventura de Bolsonaro. Bolsonaro é um presidente que tem o poder formal conferido pelo cargo que ocupa, mas não tem muito mais autoridade, nem política, nem moral, nem capacidade. Ao contrário, eu creio que essas atitudes do presidente da República terminam gerando ainda mais desconfiança em setores das Forças Armadas do que ele pode fazer. Não creio que as Forças Armadas acompanhem o presidente da República em qualquer tentativa de violação da Constituição ou coisa semelhante. Ministro, isso que o senhor mencionou agora é muito importante, porque muitas pessoas falam, né, sobre isso, sobre Bolsonaro ser ou não uma unanimidade no Exército ou no militarismo de forma geral, porque daí a gente vê as polícias também, enfim. O senhor não acredita, portanto, nisso? É isso que o senhor está dizendo para a gente, é isso?
Não acredito. Ele tem uma influência antiga em setores das Forças Armadas, principalmente naquelas categorias que são os graduados, ou seja, não são os oficiais, são os cabos, sargentos, os soldados. A influência dele decorre de que ele sempre foi um porta-voz desse pessoal, um porta-voz por reivindicações de salário, por direitos, funcionais. Isso ele sempre fez e sempre angariou o apoio desse pessoal. Mas na hierarquia das Forças Armadas, claro, qualquer estímulo à indisciplina é visto com desconfiança. E ele recebeu a adesão quando a eleição de 2018 ficou polarizada entre o PT e o Bolsonaro. Esse pessoal das Forças Armadas inclinou-se pela campanha do Bolsonaro, mas por causa dessa polarização. Mas nunca houve, na oficialidade e principalmente nos comandos das Forças Armadas, esse apreço. Bolsonaro, para eles, nunca foi um líder, pelo contrário, sempre foi visto com certa desconfiança. O próprio presidente Geisel, num depoimento a uma historiadora, ele, já deputado, disse: não, foi um mau militar. Então, isso coloca limites no que ele possa contar com as Forças Armadas para qualquer tipo de aventura ou de bravata. As polícias militares é diferente, porque aí já é um setor bastante politizado, todo mundo tem seu grupo, ele tem o dele, o PT também tem, todo mundo tem influência nessas polícias militares, os governadores, mas eu acho que isso não é aquilo que você possa dizer que é suficiente para uma tentativa de quebra da legalidade no país. São do general Eduardo Pazuello pelo Exército repercutiu não só nos ex-ministros da defesa do país, na sociedade civil e também em vários comandantes das Forças Armadas, dentro das próprias Forças Armadas. E aí a minha pergunta para o senhor é possível que ainda, e vem gerando repercussão ainda essa decisão do Exército, é possível uma reviravolta nesse caso, voltar a puni-lo, dar um jeito para que o Exército não fique tão mal perante a sociedade? É possível reverter? Eu não creio. Eu creio que o preço o Exército vai pagar. Não é só o preço do desgaste, da impunidade em relação a um general, porque é mais grave, porque ele tem que dar exemplo. Eu creio que o desgaste também vai vir, porque esses episódios tendem a se reproduzir. Agora mesmo um sargento deu uma entrevista para um deputado da própria base do Bolsonaro, que é um major do Exército reformado, também levantando lá suas reivindicações, seus direitos, falando em nome dos formandos das turmas A, B e C. Como é que vai fazer? Vai punir agora o sargento? Há outros casos também de uma coronel da polícia que levou no ato um cartaz contra o Bolsonaro, da Polícia Militar de Alagoas. Vai punir a coronel? Como é que fica então a impunidade? Se vale para o general a impunidade, no caso da indisciplina, vai valer para os outros? E se vai valer, qual vai ser o limite para isso? Eu creio que criou-se uma situação muito difícil. Lamentavelmente, criou-se uma situação deplorável para as Forças Armadas, porque se o general pode quebrar a hierarquia, o coronel vai olhar e dizer também pode. E as outras forças, a marinha, os almirantes, os brigadeiros, vão olhar para o exército? Não, isso não é uma coisa fácil. Lamentavelmente, criou-se uma situação muito ruim. Ministro, e com relação à quantidade de militares no governo, né? Pazuello agora já não é mais, quer dizer, agora foi nomeado novamente, mas foi ministro da Saúde, um importante ministério, até considerando o momento de pandemia que a gente está vivendo. Entre outros, né? Um dos governos onde tem mais militares alocados. Qual a avaliação que o senhor faz sobre isso? São militares da reserva. Na ativa foram dois casos. O general Ramos, que passou para a reserva logo em seguida, por exigência do comando do Exército, e o Pazuello, que ficou enrolando por aí afora, certo? Mas a maioria é de gente da reserva. Gente da reserva é praticamente civil, não está subordinada ao comando da tropa que está na ativa. Da mesma forma que entra no governo, sai. Provavelmente, como acontece em todos os governos, essas funções comissionadas e de confiança, elas são trocadas.
E isso não tem muito, muito significado. Isso é uma coisa também que eu acho que é passageira. É a tentativa do Bolsonaro de criar a sua influência dentro de uma instituição que ele sabe que tem prestígio, que é respeitada, e ele quer tirar proveito desse prestígio, dessa respeitabilidade. A instituição é que tem que calcular o preço que vai pagar pelo desgaste desse governo, tá certo? Porque o Exército transfere o seu prestígio para o Bolsonaro, até que ponto? A certeza é que o Bolsonaro transfere o seu desgaste e o seu descrédito para as instituições militares. É o que está acontecendo. Inclusive, já tem uma mobilização na Câmara dos Deputados para ouvir aí o tal ministro da Defesa, para que se explique frente aí à Câmara dos Deputados quanto à não punição do Eduardo Pazuello pelo Exército, né, ministro? Que reforça mais ainda essa indignação, não só por parte dos quadros das Forças Armadas, como de toda a sociedade civil, né? Mas é claro que eles devem essas explicações ao Congresso. O Congresso tem uma comissão de Relações Exteriores e de Defesa Nacional. Há outra comissão de Relações Exteriores e de Defesa Nacional. Quando houve um episódio desse relacionado com o então general Mourão, eu recebi, sim, um pedido de explicações da Comissão de Relações Exteriores do Senado Federal. E tive que dar uma explicação sobre o acontecido, porque esse é o trabalho do Congresso. Você não pode ter uma coisa tão grave e fazer de conta que o ministro da Defesa não tem nada a ver com isso. Não, ele tem que explicar, sim. Ele é, em parte, responsável pelo que aconteceu também. Então, tem que explicar ao Congresso o que é que houve, se tiver explicação para dar. Porque é difícil encontrar uma explicação, ao que tudo indica, né, ministro? Até porque, como a gente estava dizendo aqui, eu estava até tentando encontrar exatamente o cargo, mas é isso, além de Pazuello, ex-ministro, não ter sido punido, ele ainda ganhou um afago de Jair Bolsonaro. Ou seja, em psicologia a gente costuma dizer que foi um reforçamento positivo, né, ministro? E uma relação muito complicada, porque houve um episódio em que o Pazuello disse que a relação entre ele e o presidente é que um manda, o outro obedece, tá certo? Ou seja, uma exposição desnecessária, de subserviência, de submissão. Só que esse Pazuello já não era a primeira vez que ele participava. Antes de ser ministro, ele já, como general da ativa, participava dessas arengas de porta de quartel, trajando em trajes civis. Ou seja, não é para isso. A população, a sociedade, não mantém uma instituição como a instituição militar, que tem o monopólio da força, que tem o monopólio da violência. A população e a sociedade pagam esses quartéis, mantém essa tropa, arma, veste, alimenta 3 vezes por dia, compra e entrega aos cuidados dele fuzis, metralhadoras, canhões, tanques, aviões de combate e navios de guerra para se tornar parte de uma facção política? Não, não pode. Isso não tem condições de se sustentar. Não pode participar da política. Isso é coisa dos partidos, dos sindicatos, ou mesmo da mídia, de quem quiser. Mas agora uma instituição armada participar como parte de uma facção política? Não, um general não pode fazer isso. E se fizer, não pode deixar de ser punido. Ele não pode chegar num palanque, subir e fazer uma arenga em favor de um candidato como presidente da República, que aquilo era um ato político. E amanhã, se parar um carro de som da CUT, do pessoal, da Força Sindical, de qualquer partido, na porta de um quartel, o sargento vai subir e vai ser punido? O cabo vai subir e vai ser punido? Não, isso é inadmissível. Isso é inadmissível. Isso vai gerar uma desconfiança, porque a sociedade vai perguntar o seguinte: nós vamos ser obrigados a continuar pagando, sustentando uma instituição para ela se transformar numa facção política de quem está no governo? Não, isso não tem futuro, isso não tem cabimento, isso não tem caminho. Nós já vivemos isso, foi uma tragédia. O comandante, o general Góes Monteiro, dizia isso, e foi tudo durante o Estado Novo, foi o condestável, foi comandante do Exército, ministro da Guerra. Ele dizia o seguinte: não se pode fazer política no Exército para que se possa fazer a política do Exército. A política é institucional.
Então não dá para se meter, ele usa até duas expressões, não dá para o exército ser gendarmeria e nem milícia de partidos políticos. Isso é uma expressão de 1954, 55, que está lá no livro de memórias do general Góes Monteiro. Ele dizia, a pior coisa do mundo que pode acontecer com o exército é se tornar uma gendarmeria ou uma milícia a serviço de facções políticas. Pois é, é o que o presidente da República está tentando transformar a setores, pelo menos, das Forças Armadas do Brasil. Mas o ministro, ex-ministro Aldo Rebelo, só um parênteses aqui, pessoal, é o Pazuello, Eduardo Pazuello, virou secretário de Estudos Estratégicos da Secretaria de Assuntos Estratégicos. Só para eu colocar direitinho o nome aqui que eu fiquei devendo para você. É, ex-ministro, obrigada. Ex-ministro, ex-deputado federal Aldo Rebelo. Ministro, obrigada mais uma vez pela participação aqui. Prazer imenso falar com o senhor e até uma próxima oportunidade. Um abraço e até breve. Até breve. Abraço. Pessoal, a CPI da Covid no Senado, que apura ações e omissões do governo Bolsonaro no combate à maior crise sanitária do Brasil, segue seus trabalhos lá em Brasília. Nesta semana, a CPI autorizou a quebra de sigilos de várias pessoas, entre elas de ex-ministro do governo e empresários. Para falar com a gente sobre os trabalhos da CPI, nós recebemos agora o senador Rogério Carvalho. Boa noite, senador. Seja muito bem-vindo. Boa noite. Satisfação estar com vocês. Satisfação é nossa. Prazer é todo nosso, senador. Senador, esta semana, os trabalhos muito importantes na CPI do Senado, que é apurações e omissões do governo Bolsonaro, vários depoimentos de cientistas, mas também convocatórias de governadores e também, nessa semana, a quebra de vários sigilos. Queria que o senhor desse um panorama para a gente, para os nossos telespectadores aqui da TVT e ouvintes da Rádio Brasil Atual, desta semana na CPI. Bom, primeiro, nós tivemos a volta do Queiroga, né, na terça-feira, que foi, para a maioria dos brasileiros que acompanham os trabalhos da CPI e formadores de opinião também, um tanto quanto frustrante a presença dele, mas para o trabalho da CPI reforçou a tese de que o Ministério da Saúde, o Queiroga e qualquer ministro que por ali passar estarão cumprindo somente as determinações do presidente da República, que é efetivamente o ministro da Saúde. É ele quem conduz, é ele quem determina, é ele quem designa responsável por cada área dentro do Ministério da Saúde e define a política, essa política de expor a população brasileira ao contágio, à infectação e à morte que a gente tem visto sistematicamente. Além disso, na terça, quarta-feira, Cosmo, nós tivemos a ausência do governador do Amazonas. Era importante a presença dele, porque ele, de alguma forma, ele está dentro do fato determinado que deu origem à CPI. O fato determinado foi a falta de oxigênio, a quantidade de mortes, a pandemia como um todo, mas a falta de oxigênio em Manaus e o caos em Manaus é um dos fatos a serem investigados pela CPI. Nada melhor ou nada mais pertinente do que ter um depoimento do chefe do executivo do estado do Amazonas. Mas, como a CPI tem suas limitações e o regimento do Senado também tem suas limitações, limita o tipo de autoridade que a gente pode investigar, a gente não pode investigar um chefe de poder, como poder judiciário, outros poderes, né? A gente tem que avaliar o executivo, no caso, mas não podemos fazer
a investigação direta de um governador que tem assembleias legislativas, que tem as assembleias legislativas com essa prerrogativa. Então, a ministra deu uma decisão liberando ele de comparecer por este motivo e disse que ele poderia ir se fosse de livre e espontânea vontade e que se fosse, ficasse, tinha o direito de ficar calado, porque ele está muito enrolado, tem as denúncias contra ele são muito graves e ele já é um investigado. Então, teve uma frustração, mas de qualquer forma a gente aprovou no dia da ausência dele, que foi ontem, nós aprovamos vários requerimentos, ontem não, foi anteontem, nós aprovamos, iniciamos a aprovação de vários requerimentos e esses requerimentos já estão valendo, né? Vamos quebrar o sigilo telefônico e telemático de algumas pessoas do gabinete paralelo, o gabinete antivacinas, né? Que é o gabinete que orienta, que de fato dirige a inteligência da política do Ministério da Saúde. Então, está ali o Felipe Martins, o Von Traub, o Arthur, o irmão do ex-ministro do Abraham Von Traub, que era ministro da Educação, o irmão, o sigilo telemático e telefônico do Carlos Wizard, quebra de sigilo fiscal da Associação dos Médicos pela Vida, porque a suspeita de que eles estejam recebendo recursos de laboratórios que fabricam a cloroquina e, portanto, eles recebendo recursos para divulgar a cloroquina, para divulgar, ou seja, uma atuação extremamente antiética, desrespeitosa com a sociedade brasileira. Então, a gente aproveitou, quebramos esse sigilo, tivemos a presença do Elcio Franco, mais um mentiroso, mais um conto mais mentiroso na CPI, a exemplo do que fez o Pazuello. O Elcio Franco mentiu descaradamente, né? Dizer que não tinha, que o tratamento precoce não tinha indicação de cloroquina, de que não houve compra de cloroquina, de que não foi distribuído cloroquina pelo Ministério da Saúde, querer fazer todo mundo de besta, né? O próprio presidente da República intermediou junto ao Trump a doação de comprimidos de cloroquina, o próprio presidente da República intermediou pessoalmente junto, como foi divulgado na imprensa essa semana, e que o próprio presidente da República ele atuou pessoalmente em favor de duas empresas brasileiras para que a Índia fornecesse matéria-prima para a produção da hidroxicloroquina, e foi um depoimento vexatório, mentiroso. Senador, desculpe interromper o senhor, mas é porque a minha pergunta tem ligação diretamente com essa parte do que o senhor ia começar a falar. Que o senhor disse nas redes sociais, nas suas redes sociais, que vocês haviam denunciado o Bolsonaro à PGR. Abre aspas, provas graves de que ele, Bolsonaro, agiu com tráfico de influência para favorecer empresas, enganar o Brasil com a cloroquina, ignorar a vacina e promover imunidade de rebanho com a contaminação dos brasileiros ao vírus, fecha aspas. Conta pra gente, por favor, em que consistiu essa denúncia anunciada. Qual foi o processo e quais serão os próximos passos? O que vocês esperam a partir dessa denúncia, melhor dizendo? Bom, primeiro, tornar público que ele fez, que ele atuou diretamente, utilizando-se do cargo de presidente para favorecer duas empresas privadas, solicitando a importação e a venda por parte da Índia para essas duas empresas privadas do princípio ativo da cloroquina. Só isso já é uma situação grave. Uhum. O governo
independente de ser cloroquina ou qualquer outra coisa, por exemplo, kit de intubação, você não vê nenhuma manifestação do presidente pedindo ou agindo para que a Índia ampliasse a exportação para o Brasil ou a importação para o Brasil de kit intubação que está faltando. As pessoas estavam sendo intubadas sem sedativo, sem relaxante muscular, ou seja, sem os medicamentos essenciais para fazer a intubação. Então, mas ele agiu diretamente para exportar a cloroquina. Então, a ideia é que a gente possa, para que ele possa responder pelo crime de tráfico de influência, né, e uso da presidência, um crime de improbidade de uso do cargo, da função, para privilegiar especificamente duas empresas, não um setor, não o abastecimento, né, porque isso todo presidente tem que fazer. Agora, agir em função de duas empresas é difícil. Veja, isso em março do ano passado. Em março, a Pfizer queria vender vacinas para o Brasil e ele não tomou nenhuma iniciativa, mas para trazer cloroquina ele tomou iniciativa. Então, fazer a denúncia, óbvio que a gente espera que tenha algum resultado, mas o resultado mais importante é também denunciar essa prática. Ele se preocupou com a cloroquina, não se preocupou com a vacina. Ele transformou a cloroquina num método de controle sanitário, ou seja, numa medida de controle sanitária exclusiva, passando a ideia para a população de que a cloroquina ela previne a pessoa de contrair o vírus, previne a pessoa de ter a doença na forma grave, previne a pessoa de precisar de internação hospitalar e de intubação. E, na verdade, a gente viu que ela não tem nenhuma função em nenhuma dessas etapas e ela não cumpre papel nenhum. Então, portanto, o governo do presidente Bolsonaro largou o povo ao contágio naturalmente para poder adquirir imunidade e ter a tão sonhada imunidade coletiva ou imunidade de rebanho. Só que o Bolsonaro agiu expondo os brasileiros ao contágio e agiu, não foi negando, não foi, não, ele agiu de forma objetiva, com enfrentamento a governadores, a medidas restritivas, dando exemplo do não uso de máscaras, aglomerando, não comprando vacinas. Então, por isso, é mais um fato grave que a gente tem a investigar. Por isso, também, a necessidade da quebra dos sigilos para que a gente vá dando consistência às informações. Lembrando que em dezembro, como o senador lembrou, houve esse anúncio do plano de vacinação, a Manhacan, mas o primeiro e-mail da Pfizer foi datado de março de 2020. E com isso quero agradecer. Desculpa, o senador ia falar alguma coisa? O senhor ia falar alguma coisa? Não, o primeiro e-mail foi de março de 2020, da Pfizer, da Johnson & Johnson também é antigo, da Moderna, ou seja, do Butantan. Todas as vacinas foram negligenciadas pelo governo Bolsonaro. Ele só se empenhou num único imunizante, que é o da AstraZeneca. E é importante dizer que o dinheiro que foi para a Fiocruz foi por conta de uma posição da bancada do PT, que fez obstrução na aprovação de um PLN, um projeto de lei orçamentário, em 2019. Por isso tinha dinheiro para a Fiocruz, porque isso nem isso estava previsto na lei orçamentária de 2020, ter dinheiro para Fiocruz para pesquisa genérica. Não tinha esse dinheiro. Tá certo. Com isso, quero agradecer demais a participação do senador Rogério Carvalho, do PT do Sergipe. Muito obrigada, senador, e até uma próxima oportunidade. Satisfação, Maria Tereza. Um abraço, Cosmo. Um Abraço, abraço. senador. E nós vamos para um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente volta, não saia daí.
De volta com Revista Brasil TVT, aqui na TVT e também na Rádio Brasil Atual. Pessoal, os movimentos sociais e centrais sindicais que organizaram os protestos realizados em todo o país no fim de maio marcaram uma nova manifestação contra o presidente Jair Bolsonaro para o dia 19 de junho. Essa manifestação também reivindica vacina para todos, emprego digno e mais outras pautas de reivindicações dos movimentos sociais. Para repercutir essa questão, o Revista Brasil TVT conversa agora com Sandra Mariano, que é secretária adjunto da Secretaria Estadual de Combate ao Racismo do PT. Olá, Sandra Mariano, prazer em falar contigo. Prazer, boa tarde, grata pelo convite. Prazer é nosso falar contigo, Sandra. Sandra, depois dos últimos protestos do dia 29 de maio, protestos esses que tomaram as ruas de várias capitais e cidades do país, movimentos sindicais, movimentos sociais e partidos políticos já convocam um outro ato aí para o dia 19 de junho. E eu queria que você falasse para a gente a expectativa de vocês aí para esse ato presencial. Bom, nós consideramos que dia 29 nós fomos vitoriosos. Foi Paulista, encheu. Alguns municípios também fizeram atividades, seja carreatas, seja bandeiraço, né? E nós estamos esperando aqui agora no dia 19 que tenha mais gente, né? Nós não esperávamos tanto, para nós realmente foi uma surpresa, porque nós sabemos mesmo, em tempo de pandemia, né, as pessoas estão recolhidas, nem todo mundo está com liberdade ou pensando mesmo de ir para as ruas. Mas foi muito bom no dia 29 e tenho certeza que dia 19 vai ampliar mais, porque nós precisamos sair às ruas contra esse desgoverno, né, que está aí. Sandra, assim como aconteceu a passeata de motos no Rio de Janeiro, dos apoiadores de Bolsonaro, e está prevista também para acontecer mais uma vez isso, há uma contranarrativa, digamos assim, né? uma resistência, houve no 29M e agora no próximo dia 19. Essa disputa de narrativas e, sobretudo, a defesa das principais bandeiras, na sua avaliação, isso pode sensibilizar a população, já vislumbrando para as eleições de 2022? Qual a sua avaliação sobre isso, sobre essa preparação para as eleições de 2022 e, essencialmente, as principais bandeiras, que é o agora, né? O combate à pandemia, a vacinação para todos, o auxílio emergencial, enfim. Bom, eu creio que essa reação que o Bolsonaro está fazendo, fez no Rio de Janeiro e teve uma repercussão, em certo momento, negativa, né, pela falta do uso da máscara, o ex-ministro lá em cima do carro de som, isso daí gerou um conflito até mesmo dentro do governo, dentro do Ministério da Saúde. Né? E agora o que ele faz? Ele sai do Rio, né? Depois dessa magnífica manifestação do dia 29 em todo o país, principalmente em São Paulo, que foram 10 quarteirões, né, da Paulista ocupado, ele chega, vem para São Paulo para fazer uma caminhada na Avenida Paulista, né, em outros caminhos, tá. Para mim, eu considero que é um desespero, aliás, até em cima das pesquisas que estão havendo. Nós sabemos que 2022 não está perto, né? Mas, porém, essas pesquisas que têm saído, que mostra o presidente Lula, até eu vi hoje, que ele pode vir a ganhar até no primeiro turno, isso é lógico que causa o desespero de alguém, né, que está lá em Brasília fazendo todos esses disparates que está fazendo em cima da pandemia. Eu tenho acompanhado a CPI da Covid aí e nós estamos percebendo que ele está perdendo espaço. Mas nós temos que ficar bem atentas,
né? Porque nós sabemos muito bem que o período eleitoral é só o ano que vem, né? Mas isso também nos dá um fôlego muito grande em pensar que nós vamos retornar a um governo democrático popular. Sandra, você mesmo falou que surpreendeu com a adesão da população em massa no último dia 29 de maio. E agora a expectativa para o próximo dia 19 de junho é que ele cresça ainda mais. Como é que está a mobilização de vocês? Como é que está a convocatória dos movimentos para esse ato no dia 19 de junho agora? E mais, como é que vocês estão lidando a questão para que as pessoas vão aos atos de forma correta, com máscara, com álcool gel? Como é que está essa parte educacional para quem pretende ir nos atos presenciais do dia 19? Bem, estamos reforçando, né, a mesma que nós fizemos no dia 29. Né? Aquelas as pessoas que forem, elas têm que ter a consciência, primeiro, do uso da máscara. Segundo, da questão do álcool gel. Do distanciamento, é lógico que quando você coloca, né, 15 mil, 20 mil pessoas na rua... nós temos essa dificuldade, mas as organizações dos movimentos populares, a CUT, os partidos políticos, eles estão nessa orientação de poder falar para as pessoas mesmo, dialogar da importância do distanciamento. E é lógico que, e também, não lógico, e também nós estamos providenciando mais carros de som, porque aí você coloca aquele espaçamento real que precisa. E você sabe muito bem, né? Nós já estamos há quase 2 anos sem nos encontrarmos. E aí é quase mesmo certo, né, que você encontra aquele amigo, aquela amiga, aí quer ficar junto, quer bater um papo, mas o principal é nós sairmos na rua no momento certo, né, que há muito tempo nos cobravam, que nós temos que ir para a rua, os movimentos sociais têm que ir para a rua, os partidos de esquerda têm que ir para a rua, porque nós não podemos aceitar mais de 480 mortes preveníveis, né, que estão aí. Então, eu espero, sim, né, que nós possamos ter o dobro de pessoas. E também tem uma coisa, aquela pessoa que não se sente segura a estar na rua, ela pode fazer também um trabalho super importante, que são nas redes sociais. Isso também funciona, e funciona muito bem, né? E é o que nós vamos fazer agora. Sandra, queria falar agora sobre racismo. Isso porque negros, pobres, periféricos foram os mais afetados em todo o processo da pandemia. Então, eu queria primeiro saber, na sua leitura, como o racismo se manifestou e continua se manifestando na pandemia, e a relação do governo federal, das políticas do governo federal, baseada nisso, qual é a leitura do presidente Bolsonaro e do governo federal com relação ao racismo? Olha, Maria Tereza, se nós formos pensar isso da pandemia, quando o governo, principalmente cientistas, alguns governos, né, tanto municipais como governadores, eles já falavam prevenção para conter esse vírus. Uma delas é a questão do distanciamento. E aí você sabe muito bem que a periferia das cidades, né, dos estados, é onde tem a maior concentração de negras e negros. E aí é quase inviável, né? Porque são casas onde tem 8, 10 pessoas, e aí você fala para essas famílias, olha, precisa manter o distanciamento. E só para lembrar, já no início, né, falava, nós temos que usar álcool gel, tem que lavar mais as mãos, tem o uso da máscara. E isso daí é, logicamente, para uma população na periferia ou nas comunidades, né? E isso daí é quase impossível. E não houve realmente um protocolo
né, pensado em como fazer com que essas pessoas, né, tivessem esse distanciamento. O que nós falamos? Eram vidas, vidas que poderiam estar hoje junto de nós. A partir do momento que o presidente da República vai, já no início, olha, isso é uma gripezinha, olha, daqui a um mês, dois meses, a pandemia não vai mais existir. Então, quando você tem um governante maior, que é o presidente da República, que chega e fala isso, é lógico que as pessoas relaxaram, né? Relaxaram, porque se você tem uma pessoa falando assim, fala assim, ah, é uma gripezinha, não vai funcionar. Então, isso prejudicou muito a população negra. E outra coisa também, depois, quando veio a vacina, está colocado na pesquisa, as pessoas que foram menos vacinadas são justamente os negros e negras. Eu concordo, sim, que houvesse aquela escala de quem iria ser primeiro vacinado e tudo, que seriam os idosos, né? Eu, por exemplo, eu sou uma mulher idosa, mas eu não tenho comodidade alguma. Então, eu teria que esperar a minha vez. Eu já tomei as duas doses da vacina. Mas também, quando um presidente fala que a vacina não é efetiva, quando ela não dá realmente a imunidade, as pessoas tomaram a primeira dose e hoje estão, o pessoal da saúde, tudo está indo nas casas, telefonando para ela que tomar a segunda dose. Então, isso realmente é aquilo que prejudicou mais a população negra. Aí tem a questão do desemprego também, porque as pessoas também precisam ir trabalhar, né? Concordo plenamente. Mas aí tem a questão mesmo do transporte, né? Aqui em São Paulo, nós sabemos mesmo, em vez de aumentar a frota dos ônibus, diminuir a frota dos ônibus. Então, você vê até hoje, né, esse aglomeramento, e esse aglomeramento aumenta o índice de pessoas contaminadas pela Covid. E a população negra foi justamente a mais afetada. Sem colocar também a questão das gestantes, né, que nós sabemos, elas tiveram menos acesso aos serviços públicos, né, a fazer os seus exames pré-natal. Tudo isso é uma soma, né, de ações que aconteceram e nós, enquanto negras e negros, estão sendo, né, os mais prejudicados. Ô Sandra, outra questão também que essa pandemia trouxe aí, escancarou ainda mais a questão da falta de alimentos para a população periférica. E a população preta e periférica vem sentindo cada vez mais aí essa questão. Nesse sentido, essas pautas que estão sendo colocadas nos atos, como auxílio emergencial de R$600 até o final da pandemia, vacina para todos, trabalho digno e mais, alimentação para quem tem fome, é o que realmente vai levar a população às ruas para brigar por tudo isso? Dentro desse pacote, né, de reivindicações, nós temos aquela que nós falamos, vacina do braço e comida no prato. E tem a questão da solidariedade. Até nós estamos incentivando para as pessoas que vão, né, nessa... agora no dia 29, aliás, lembrar que quando nós fizemos as carreatas, né, nós também incentivávamos as pessoas a levarem alimentos. Alimentos, produtos de higiene, que realmente falta mesmo para a população. E essa é uma campanha de solidariedade. O Partido dos Trabalhadores, por exemplo, está fazendo ainda a campanha de solidariedade, né? Porque nós precisamos pensar, junto àquilo que eu falei, a questão do desemprego, a questão das pessoas, algumas, né, principalmente as trabalhadoras domésticas, né, que muitas delas perderam o seu emprego, né? Então, isso também, essas atividades que nós estamos fazendo, ela vem junto.
nós não podemos esquecer que é aquilo que nós estamos falando. Se a maioria da população que foi atingida pela pandemia são negros e negros, se o aumento do desemprego, que hoje, se não me engano, está 14%, né, também, isso tudo propiciou e nós estamos atentos, né, aos movimentos sociais, às centrais sindicais, né, nessa campanha de solidariedade. Nós temos que dar comida a quem tem fome, e a fome também mata, né? Então, nós não podemos aceitar que as pessoas morram pela Covid e também morram de fome. Esse é o nosso papel enquanto movimento social, enquanto partido, enquanto sindicalistas, né? De alertar a população da campanha de solidariedade. É, inclusive, para quem tiver interesse, lá no site pt.org.br, você entra logo no primeiro, na boca da página ali, né, na primeira face, tem o chamamento para o dia 19 de junho e um pouco mais abaixo, PT Solidário, saiba como doar. Eu que agradeço e estou à disposição a qualquer momento que vocês me chamarem. Pessoal, o professor Pedro Castilho, candidato de esquerda, superou a direitista Keiko Fujimori e venceu a eleição no Peru. A apuração foi apertada até o final, mostrando aí divisão política no país. Para falar com a gente sobre o resultado da eleição no Peru, o Revista Brasil TVT conversa agora com Walter Pomar, que é professor de Relações Internacionais da Universidade Federal do ABC. Boa noite, professor Walter Pomar, seja muito bem-vindo. Boa noite. Maravilha. Professor, esse pleito nas eleições presidenciais no Peru aí deixou todo mundo na expectativa, voto a voto, até o último finalzinho lá foi para que, de fato, tivesse aí o Pedro Castilho saído vencedor nessas eleições. Porém, uma margem tanto quanto apertada. Eu queria que o senhor fizesse uma avaliação dessa eleição no Peru e o que esperar daqui para frente nessa pós-eleição. Veja, a sociedade peruana é muito dividida. Mas esse resultado tão apertado ocorreu em primeiro lugar porque a candidata Keiko Fujimori e as elites peruanas cometeram todo tipo de ilegalidade na campanha eleitoral. Os meios de comunicação, os empresários, as mentiras que se falaram. Portanto, a rigor, esse resultado significa muito mais do que uma disputa apertada. Significa que os setores populares do Peru, que o candidato Pedro Castilho representa condignamente, não aceitaram que lhe impusessem uma presidenta que é uma neofascista, uma neoliberal, uma bandida, uma representante dessa elite de merda que há no Peru e em muitos países da América Latina. É impressionante o cinismo dos meios de comunicação, que sofrem de amnésia, né? Porque tudo o que diziam a respeito do Fujimori, da Keiko Fujimori, da corrupção, esqueceram disso tudo para impedir que fosse eleito presidente alguém que tenha a cara do povo peruano. O que vai acontecer daqui para frente? Não está claro. Aparentemente, não existe unidade na elite peruana para dar um golpe, porque eles sabem que esse resultado numérico é inferior à força social real da candidatura do Pedro Castilho. E um golpe a essa altura do campeonato poderia ter repercussões graves para a própria elite. Portanto, eu acho que eles vão para o plano B, que é tentar dobrar, cooptar, sabotar e, no limite, golpear o governo. Coisa que eles fizeram outras vezes na história do Peru. Não é a primeira vez que a esquerda peruana chega à presidência da República. Nós tivemos o general Velasco Alvarado, nos anos 70. Tivemos, recentemente, o Ollanta Humala. E, no primeiro caso, houve golpe. No segundo caso, cooptação. E o desafio agora do Pedro Castilho é cumprir o seu programa, melhorar a vida do povo peruano. Na minha opinião, é possível fazer isso. Existe uma força social imensa no Peru que quer mudança. Aquele país, vários que estão nos acompanhando aqui,
certamente já viram pela televisão, ou talvez até já tenham oportunidade de ter visitado. É um país muito rico, um país muito bonito, é um país que tem tudo para oferecer uma condição de vida digna para o povo. A única coisa que realmente atrapalha aquele país é a elite que se acha branca e vinda de barco da Europa, como infelizmente foi dito recentemente. Exato. Professor, ainda sobre isso, queria discorrer um pouquinho mais sobre essa questão entre elite e classe operária ou povos, enfim. Logo após as eleições ficarem definidas, saíram algumas reportagens locais que mostravam um diagrama dos locais onde o Pedro Castillo teve mais votos. E evidencia exatamente isso que a gente está falando, que são dessas classes mais populares. Ou seja, minha pergunta vai no sentido de: podemos sim falar em uma divisão classista, a esse respeito? A leitura da eleição do Peru, desse resultado, pode ser definida assim apenas ou há outras transversalidades? Rapaz, o Pedro Castillo parece um retrato saído dos sete ensaios de interpretação sobre a realidade peruana do Mariátegui, porque ele é um trabalhador assalariado, um professor, ele é um camponês e ele é um indígena. Ele é uma síntese do que é grande parte do povo peruano. E é exatamente isso que você falou. Não é só Lima, onde a Keiko Fujimori foi muito bem votada. É Miami. 92% dos peruanos residentes em Miami votaram na Keiko Fujimori. Então existe uma claríssima divisão de classe. Essa divisão de classe tem um rebatimento regional evidente também. Quer dizer, o Peru, desde há muito tempo, sempre foi dividido regionalmente. E no caso, Lima era uma forte concentração da elite peruana. E essa elite tem medo do povo peruano, tem muito medo do povo peruano, há muito tempo. Então há essa divisão. Há outros elementos, certamente, mas o que mais pesou, na minha opinião, nesse momento, é essa clara identidade de classe que foi construída na unha. Ninguém dava nada pelo Pedro Castillo no primeiro turno. Ele surpreendeu a tudo e a todos, indo ao segundo turno. E superando inclusive candidaturas como a da Verônica Mendonça, que todos diziam que tinha enorme chance, tinha, mas escolheu, na reta final da campanha, moderar o seu discurso, se aproximar do centro, se preocupar com os partidos mais light para vencer resistências. Resultado, ela foi retirada da disputa. E o Pedro Castillo, que manteve um discurso radical, radical no sentido mais bonito da palavra, que é comprometido com a solução dos problemas de raiz, um discurso comprometido com os problemas do povo, ele vai ao segundo turno e ganha a eleição. E as pessoas, eu insisto naquilo que eu falei na resposta anterior. A questão não é que a vitória tenha sido por tão pouco. O incrível é que, com tudo que a elite peruana fez para tentar ganhar, ainda assim eles perderam. O povo peruano nos deu uma felicidade imensa, imensa, imensa. Há também outras questões familiares, e aí eu queria recuperar um pouco da tua fala sobre a memória curta das ditaduras que tivemos no Brasil, por exemplo. A gente sabe que o povo argentino, por exemplo, tem uma outra relação com isso, mas ainda trazendo para a questão do Peru, tudo bem que o Pedro Castillo ganhou, no entanto, Keiko Fujimori, que traz esse lastro do ex-ditador, teve votos, teve uma votação expressiva, afinal de contas, chegou ao segundo turno, disputou voto a voto, vamos dizer assim. Minha pergunta é para você, professor. Bom, e para quem não sabe a que eu estou me referindo, tanto seu pai quanto seu avô, Pedro Pomar, seu avô foi uma das vítimas, inclusive, da Chacina da Lapa na época da ditadura aqui no Brasil. Eu queria saber como você avalia a importância dessa memória para que a gente talvez não repita, conhecendo a história, não repita erros, posteriormente. Esse tema da memória é muito importante. Realmente, estudar o que ocorreu no passado é uma das formas de impedir que ocorra de novo. Mas mais importante que a memória são ações políticas e institucionais de punição aos que cometeram crimes. O golpe militar de 64 foi um crime. Aquilo que foi feito contra os sindicatos,
contra os povos indígenas, contra o campesinato, contra a classe trabalhadora, contra a esquerda, foi um crime. As torturas foram crimes à luz da legislação da ditadura. Desaparição de cadáveres, crime. Esses caras cometeram inúmeros crimes. Centenas, milhares de pessoas tiveram as suas vidas prejudicadas pelos golpistas de 64 e pelos governos militares que se seguiram. E nenhum dos criminosos de alta ou de baixa patente foi julgado, condenado e punido. Nenhum. E veja que os crimes foram cometidos não nos porões, como às vezes as pessoas falam, foram cometidos por decisão da cúpula do Estado. O general Geisel confessou isso numa entrevista famosa ao CPDOC da Fundação Getúlio Vargas, e os arquivos desclassificados dos Estados Unidos também confirmaram que o general Batista Figueiredo, por exemplo, era a pessoa que devia ser escutada antes das pessoas serem desaparecidas, assassinadas e terem seus corpos desaparecidos. São criminosos. Só que como não houve punição, qual é o efeito disso? Não houve punição, o Bolsonaro está aí. Não houve punição, as polícias continuam matando impunemente, continuam desaparecendo cadáveres, torturando como método policial. E a história vai se repetindo. Por quê? Porque não houve um basta. Então, a memória é importante, mas, na minha opinião, mais importante que a memória é uma ação concreta que puna os criminosos. E veja que isso é decisivo. No caso do Peru, que a gente está conversando sobre a eleição do Pedro Castillo, a derrota da Keiko Fujimori, uma figura como Mário Vargas Llosa tem memória do que aconteceu. Mas chegou na eleição, preferiu apoiar a Keiko Fujimori. Por quê? Porque tem ódio, pânico do povo. Então não é só um problema de memória. É também um problema de a quem interessam as ditaduras. A quem interessa a tortura. Quem se beneficia com isso. Por exemplo, a Rede Globo de televisão se tornou o império que se tornou na época da ditadura. As empreiteiras, muitos empresários ganharam dinheiro com mais facilidade graças à repressão e o medo que a ditadura impunha à classe trabalhadora. Então é um tema do presente, não é um tema só de memória do passado, é um tema do presente e não é só aqui. De novo aquela história dos barcos, né? Lá na França e nos Estados Unidos, militares de reserva assinando manifestos ameaçando as liberdades democráticas e defendendo políticas absolutamente inaceitáveis. Portanto, o tema da questão militar, da questão policial, da segurança pública, da repressão contra a sociedade, está mais vivo do que nunca. É um tema de memória, no sentido histórico, mas é um tema do presente. Exato. Bom, é isso. E com isso, infelizmente, nosso tempo se esgotou. Queria ficar conversando mais aqui, mas quero agradecer demais Walter Pomar, professor de Relações Internacionais da UFABC. Professor, muito obrigada pela participação aqui no Revista Brasil TVT e até uma próxima. Eu que agradeço a vocês. Muito obrigado. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Abraço. Bom, e a gente vai para um breve intervalo aqui no Revista Brasil TVT. Quero lembrar você que nos acompanha para nos seguir nas nossas redes sociais, Rede TVT. Estamos no YouTube, Instagram, Twitter, Facebook e, claro, você que está nos ouvindo também na Rádio Brasil Atual. Nos aguarde aí que daqui a pouquinho a gente volta. De volta com Revista Brasil TVT, aqui na TVT e também na Rádio Brasil Atual. Pessoal, no fim do mês passado, a violência sem nenhuma justificativa da Polícia Militar de Pernambuco contra manifestantes que protestavam contra Jair Bolsonaro e que resultou na perda de visão de dois homens, trouxe à tona mais uma vez o uso da força excessiva da polícia nas manifestações. Sobre esse assunto, nós conversamos agora com Liane Cirne, que é ativista, advogada, vereadora na cidade do Recife e professora de Direito na Universidade Federal de Pernambuco. Boa noite, professora Liane Cirne. Prazer falar com a senhora. Boa noite, prazer igualmente. Prazer é todo nosso. Professora Liane,
Esse exemplo que a gente vai trazer com a senhora especificamente nas manifestações do dia 29 de maio, onde que no momento que a senhora tentava dialogar com os policiais que estavam presentes nesse ato, foi surpreendida com um jato de spray de pimenta no olho, e depois as cenas de violência que resultaram aí na perda da visão de dois homens, é uma coisa inexplicável, porque naquele momento não existia nenhuma justificativa que deixasse ou fizesse com que a Polícia Militar de Pernambuco usasse daquela força contra os manifestantes e mais, contra a senhora, que já estava acostumada a dialogar e ter o trato com a polícia, entre outras coisas, por conta que é advogada, é ativista. Mas enfim, professora, o que explicar essa violência sem controle das polícias em todo o Brasil? Nós temos que analisar se a violência que aconteceu no dia 29 de maio foi uma violência excepcional ou se é uma violência corriqueira em manifestações. Infelizmente, nós vemos que existe um histórico de repressão de manifestações bastante preocupante. Tanto assim que o nosso mandato, que não participou da manifestação do dia 29, em razão de uma determinação local do nosso partido e de uma recomendação do Ministério Público em razão do lockdown, manteve um plantão jurídico, justamente para eventuais abusos da polícia. Mas realmente no dia 29 o que nós vimos foi uma repressão mais severa do que costuma haver. De qualquer forma, a gente precisa entender que esse tipo de repressão não é excepcional. Nós vamos, inclusive tivemos essa semana uma decisão do STF determinando o dever do Estado de indenizar uma vítima que teve seu olho ferido por um tiro de bala de borracha. Esse comportamento violento da polícia não pode ser compreendido como um descontrole dos policiais tidos como pessoas individuais. A gente tem que entender qual é o papel da instituição polícia na repressão às manifestações democráticas, porque isso se manteve até mesmo nos governos democráticos do PT, porque a gente não conseguiu fazer esse enfrentamento, e o que é necessário para que a gente possa enfrentar essa cultura, que é uma cultura de repressão às manifestações democráticas. A gente pode observar a diferença de comportamento da instituição policial nas manifestações de direita, nas manifestações de apoio e simpatia ao fascismo e as manifestações que pedem por mais direitos. E, ao mesmo tempo, contrastar isso com o fato de que os próprios policiais são profissionais que têm seus direitos profundamente precarizados. São profissionais que precisam de direitos humanos, são majoritariamente pretos, majoritariamente periféricos, mas que mesmo assim atuam em uma instituição marcada fortemente pelo racismo institucional. Vereadora, a senhora falou de algumas coisas bem importantes nessa primeira explanação. A senhora relembrou a situação do Alex Silveira, o fotógrafo que teve, depois de mais de 20 anos, reconhecido o direito à indenização pelo Estado de São Paulo. Tem o Sérgio Silva, que é meu parceiro de trabalho, que também ficou cego de um dos olhos após ser atingido por bala de borracha em 2013. E vemos, mais recentemente, a situação dos professores lá no Paraná, sendo também violentamente reprimidos. E também, recentemente, o movimento Passe Livre, com episódios, inclusive, de prisões arbitrárias. Minha pergunta para a senhora vai com relação à cadeia de comando, porque vemos, portanto, um modus operandi permeado por esse racismo institucional, mas mais do que isso, um descumprimento de procedimentos. Porque a bala de borracha, por exemplo, existe um regramento da polícia para que você utilize esse tipo de armamento.
que eles dizem não letal, mas é menos letal, né? Porque pode matar, dependendo dessa distância. E vimos em todos esses episódios este exagero da força. Como mensurar e calibrar e, sobretudo, punir esse tipo de situação? São dos policiais que praticaram os ilícitos de modo direto não deve ser a nossa prioridade. A prioridade deve ser descobrir, como foi a nossa pressão aqui em Pernambuco, quem deu a ordem. Eu acho que essa pergunta também não é suficiente. A gente deve descobrir quem deu a ordem, ou seja, de quem foi o comando, mas também qual foi a ordem, ou seja, qual foi o plano de ação. É ingênuo acreditar que os policiais agem ao arrepio de um comando. Não existe isso, sobretudo nas polícias militares que são altamente hierarquizadas. Então, existe uma cadeia de comando e existe uma inteligência, ou seja, existe um planejamento da ação. Se as ações são violentas, é porque houve uma determinação do secretário de segurança para que ações sejam violentas. Reprimam violentamente os manifestantes. E esse tipo de situação nós não podemos mais deixar passar. Então, aqui em Pernambuco, nós perguntamos e cobramos quem deu a ordem. E com isso caiu o secretário de Defesa Social, caiu o comandante da Polícia Militar, mas ainda não houve a resposta direta a especulações de que entre o comandante da Polícia Militar e o secretário de Defesa Social caiu quem deu a ordem. Mas isso é uma situação que nós não vemos sempre, essa cobrança para cair quem deu a ordem. Esses casos de abuso têm que culminar na exoneração do comando da ação, inclusive do secretário de defesa, secretário de segurança. É necessário. Então, o que nós vemos normalmente são ações desarticuladas, ações políticas da esquerda desarticuladas, que não miram justamente no comando da ação. Isso é um erro. Só buscar a punição dos policiais e achar que os policiais agiram com excesso, não estou exonerando os policiais da responsabilidade. É claro que eles têm responsabilidade. Naturalmente, os policiais cometem ilícitos, têm responsabilidade, mas a responsabilidade maior é de quem determina aquela inteligência, aquele plano de ação que culmina com muitos feridos, com muita violência, porque a polícia sabe atuar sem causar nenhum tipo de dano. Nós vemos aqui no nosso carnaval, no Galo da Madrugada, nós temos mais de 1 milhão de pessoas em uma única avenida. Avenida Guararapes fica tomada por mais de 1 milhão de pessoas. A polícia militar atua, consegue conter todos os tipos de pequenos tumultos que podem ganhar uma dimensão maior, tendo em vista a multidão presente no carnaval, e não ocorre nenhum tipo de violência como essa que nós vemos em manifestações. Ou seja, há um comando, há uma ordem. Então nós temos que perguntar quem deu a ordem e principalmente qual foi a ordem. A ordem é para agredir, a ordem é para vandalizar. E por que ainda não conseguimos enfrentar isso? Professora Liane, no vídeo que viralizou nas redes sociais, a senhora tentando dialogar com os policiais, a senhora se identificou como advogada, a senhora falou que era da OAB, que era professora, vereadora da cidade do Recife. Em algum momento, esses policiais ouviram a senhora ou simplesmente já tacaram o spray de pimenta no seu olho, na sua direção? Eles me ouviram, sim. Eu me identifiquei como vereadora. Eu disse a eles que não havia nenhum motivo para eles perseguirem os manifestantes,
que já estavam dispersos, eles não me responderam. Eles não me responderam. Mas eles ouviram tudo o que eu falei a eles. Eu disse que o procedimento era ilegal, que não havia fundamento para eles dispararem contra os manifestantes. Enfim, eu tentei dialogar. Um dos policiais que veio a me atacar em seguida era o que estava mais irascível. Ele estava disparando diretamente contra os manifestantes. Felizmente, naquele momento, ele não conseguiu atingir ninguém, porque quando eu parei em frente às viaturas, foi exatamente o tempo das pessoas conseguirem se proteger. Então, quando os policiais desceram das viaturas, eu parei em frente às viaturas, os policiais desceram das viaturas e aí começaram a disparar contra os manifestantes e um deles disparava um tiro atrás do outro, mas aí os manifestantes já tinham conseguido fugir, se proteger, e felizmente naquele momento eles não foram atingidos. Meia hora depois, no mesmo lugar, o Jonas foi atingido com um tiro de bala de borracha no olho. Esse policial que estava disparando mais do que os outros, eu pedi para que ele se identificasse. Eu disse: eu sou vereadora da cidade do Recife, o seu procedimento está ilegal, o senhor não pode disparar contra as pessoas. Eu quero que o senhor se identifique, porque eu vou abrir um procedimento disciplinar contra o senhor. E aí um outro policial o puxou pelo ombro, eles voltaram para dentro da viatura para continuar perseguindo, porque eles não falavam comigo, mas eles conversavam entre si. Eu já tinha tentado dialogar com o motorista da viatura, nenhum deles me respondia. E no momento em que ele voltou para a viatura, que eles iriam continuar a perseguição, eu fui pedir para eles, para que eles não fossem atrás dos manifestantes, porque eles não representavam nenhum risco à integridade física dos policiais. E aí foi o momento que ele disparou o spray de pimenta contra mim, muito próximo dos meus olhos. Ontem eu participei de uma live com o Observatório Brasileiro de Direitos Humanos e o Dr. Marcelo expôs a tese dele de que tanto no meu caso como no caso do Jonas e do Daniel houve uma tentativa de homicídio doloso eventual. Houve um dolo eventual, uma intenção de matar, porque claro, né? O tiro de bala de borracha é bastante evidente que se você dispara contra o olho da pessoa, o risco de homicídio é muito elevado. Mas também no caso de spray de pimenta, a gente não consegue respirar, sobretudo na distância que ele disparou contra mim. Foi um palmo apenas. Ele disparou um jato muito longe, muito longo. Se vocês verem os vídeos, vocês vão ver, inclusive, que o meu cabelo voa. Sim. A força do jato é tão grande que o meu cabelo é arremetido para trás, e um jato longo, apenas um palmo de distância do meu rosto. Então, não consegui respirar, eu fiquei sem conseguir respirar. E sem enxergar também, imagino, né, vereadora? Não, impossível. Nem eu, nem meu motorista, nem a chefe de gabinete, que também foram atingidos, embora eles estivessem atrás de mim. E mesmo assim, eles não conseguiram enxergar. A gente entrou no carro para ir para a UPA para buscar socorro e em seguida meu motorista começou a dizer que não conseguia, o motorista, né, do nosso gabinete começou a dizer que não conseguia enxergar mais nada. Foi quando eu não conseguia enxergar nada, né, desde o momento que disparou o spray de pimenta em mim, eu não enxergava mais nada. Então eu fui socorrida, fui levada para dentro do carro, eu não sabia que Thaís e Arthur tinham sido atingidos também pelo spray de pimenta, porque eu vereadora, ainda sobre a questão, porque infelizmente o nosso tempo está quase se esgotando e eu queria muito fazer
uma pergunta aqui para a senhora, né, uma pensata sobre diálogo, né? Cosmo falou um pouco de diálogo, a senhora também, houve essa tentativa de diálogo. O campo progressista, de uma forma geral, nos últimos anos, teve certa dificuldade de se apropriar do debate da segurança pública, deixando, inclusive, muito ao cargo da extrema-direita, vide Bolsonaro, por exemplo, que tratam a segurança pública no viés punitivista, no viés da violência. Enfim, com tudo isso, vemos setores da Polícia Militar bastante aparelhados, inclusive, com o bolsonarismo. Por outro lado, uma resistência, que são os policiais antifascistas. Eu gostaria de saber como que a senhora vê esse tipo de iniciativa dentro das polícias e se esse seria um possível caminho de diálogo. Essa pergunta é crucial. Eu entendo que a esquerda tem uma tarefa de casa não feita. Nós temos que disputar corações e mentes. E nós abdicamos dessa tarefa. Nós abdicamos de discursar para os policiais. Nós tratamos o tema de uma maneira um pouco revanchista, porque, afinal de contas, não é fácil levar spray de pimenta no rosto. Não é fácil ser reprimido, não é fácil ser vítima do racismo institucional dentro da polícia, mas a gente tem que avançar. A gente tem que entender que os policiais são uma categoria profissional, ou constituem uma categoria profissional, que tem seus direitos humanos profundamente violados. Há uma retórica muito prejudicial para todo mundo, que é de colocar a polícia e os direitos humanos em lados opostos. Isso. No entanto, policiais precisam de direitos humanos. Policiais têm índice de suicídio elevado, índice de depressão elevado, seus direitos trabalhistas frequentemente violados. Os próprios policiais, nas suas greves, pedem para que os seus uniformes tenham identificação. Por dois motivos, uma por uma questão de higiene e outra porque quando eles saem para as operações sem identificação, isso é determinação superior e eles já sabem que nesse caso é porque eles vão cometer violências. Então nós temos que parar de reforçar essa lógica errônea de que polícia e direitos humanos estão em lados adversos. Policiais precisam de direitos humanos. Policiais são majoritariamente pretos periféricos. E nós temos que começar a discursar para policiais. Para além de pensar a instituição da polícia. São coisas diferentes. Uma coisa é pensar o conceito de segurança pública. E outra coisa diferente é discursar para os policiais, disputar corações e mentes. O que eu tenho dito desde o dia 30 de maio, que comecei a dar entrevistas, porque sou professora de direito há 25 anos, passaram por mim centenas e centenas de policiais, meus alunos, meus amigos. Então, se nós abdicamos de discursar, conversar com os policiais, eles ficarão órfãos de um discurso político. E se eles ficarem órfãos desse discurso político, eles serão acolhidos pelo colo do bolsonarismo. E isso é um erro, que eu considero, inclusive, quase uma irresponsabilidade nossa. Nós temos dever de conversar com essa categoria. Nós temos dever de reconhecer que eles têm direitos humanos violados também, também precisam de direitos humanos. Isso não é uma primeira abordagem. E aí a gente também tem que olhar para a questão da formação. Mas tem um vídeo do Porta dos Fundos que eu recomendo todo mundo assistir, que é um curso de formação de direitos humanos para policial. É uma grande ironia, porque você falar com um grupo profissional que tem um cotidiano tão duro quanto os policiais,
e chegar com teoria para eles, falando de direitos humanos, você não vai ser ouvido, não vai ser respeitado. A abordagem tem que ser diferente. E mais, a formação dos policiais, estou defendendo, a formação tem que começar nos cursos preparatórios para concurso antes, porque hoje os cursos preparatórios para concurso, para a polícia, são verdadeiros antros fascistas. Eles usam vídeos de violência como vídeos motivacionais para os candidatos quererem ser aprovados na polícia. Então, quando o policial é aprovado, que ele entra na academia de polícia, que ele vai lá na academia de polícia fazer uma disciplina de direitos humanos, eu já estou com a cabeça feita, porque desde antes, quando ele estava estudando para o concurso, ele já foi estimulado a ter uma visão pejorativa dos direitos humanos, racista, estereotipada em relação àquela figura, né, que, de acordo com a rotulagem, vai ser a figura do criminoso, do potencial criminoso. Então, a gente tem que enfrentar isso desde cedo. Eu estou defendendo que os cursos preparatórios para concurso de policial sejam gratuitos e oferecidos pelo Estado, para que a gente possa ter controle dos conteúdos que são passados, oferecidos, uhum, né, nesses cursos. Essa é uma área que simplesmente ninguém está olhando, mas, né, como eu tenho a oportunidade de conversar muito com os meus alunos, eles me fazem esses alertas que às vezes nos passam despercebidos. Com certeza. E é fundamental, já que você está na academia, né, seguir também com essa militância, essa resistência. E com isso, quero agradecer demais a participação da vereadora Liana Sidney Lins, ativista, advogada, vereadora do Recife, professora de Direito da Universidade Federal do Pernambuco. Muito obrigada, vereadora, e até uma próxima oportunidade. Agradeço, obrigada. Abraço. Um abraço. Pessoal, chegamos ao momento cultural do Revista Brasil TVT com a participação do Colibri na Quarentena. Hoje, ele conversa com o produtor musical e instrumentista Pretinho da Serrinha. Colibri na Quarentena vai ao ar a partir do meio-dia na Rádio Brasil Atual e no YouTube da TVT. Se liga só. Olá, pessoal da Revista Brasil TVT, salve, salve. Estamos aqui na quarentena com mais de 290 programas ouvindo artistas de todas as áreas. Nós também estamos acompanhando as alternativas de trabalho nesses tempos de pandemia, as lives, os lançamentos e principalmente as ações sociais de solidariedade. No programa de hoje, nós vamos para o Rio de Janeiro conversar com o cantor e compositor Pretinho da Serrinha, uma das principais revelações do samba carioca da atualidade. Trabalhou como instrumentista para vários medalhões da música popular brasileira, como Jorge Aragão e Caetano Veloso, por mais de 20 anos. Depois do primeiro álbum solo, Som de Madureira, está lançando o single Mais um Samba de Amor para Maria, celebrando o poder feminino. Um papo sobre escolas de samba, sobre a vida, percussão e sua trajetória musical. Vocês sabem que o programa Colibri na Quarentena vai para o ar de segunda a sexta ao meio-dia na Rádio Brasil Atual 98,9 FM São Paulo e também no YouTube da TVT. Um abração a todos e roda Pretinho da Serrinha! E você sentiu muita, ainda sente, acha que a comunidade negra conseguiu ganhar algum espaço, algum respeito nesses últimos tempos, embora a gente tenha visto, e é diário ainda, racismo explícito, né? E você, hoje tem aquela camerinha que o cara grava, né? Que você vê, né? Antigamente falava assim, ah, o cara foi racista comigo, não tinha gravação, você que não tá tem dizendo, prova. Não tem problema. Hoje tem o celular, isso é legal da tecnologia, né? Tem o celular lá que grava exatamente que o cara batendo, né, no outro e tal. Como é que você vê hoje nesse país aí do nominal? Sim, ainda mais nesse momento até, político aí. A gente até conquista assim, nosso espaço, mas o racismo é tão grande, é tanto, porque ele parece que tá sempre. A gente nunca tem tempo de comemorar uma vitória, porque está sempre brigando pela outra. Pelo outro irmão que sofreu já um racismo. Então, a gente nunca consegue falar assim, pô, deu uma melhorada, porque quando melhora para mim, piorou para o outro. Aí eu vou lá para a briga do outro, entendeu? Eu vou lá para cair na briga do irmão ali. Então, a gente não consegue perceber a melhora, porque a gente está sempre brigando por outro, que não, não,
não para, não para, é o tempo inteiro a gente tomando uma pancadinha daqui, uma pancadinha dali, mas a gente está na luta, já, como você disse, já foi muito pior, sabe? Já foi pior, não tinha voz, né? Não podia falar, ah, tá de palhaçada, ei, assim, que é preto mesmo e acabou, e é isso aí mesmo, foi. E era assim, a gente tinha que segurar, ou então ou ia para a briga, então, mas agora não, agora a gente tem voz, né? A gente tem voz, não só falando de preto, mas até as próprias mulheres também podem falar, conseguem falar, hoje conseguem falar, passavam sufoco e tinha que ficar quieta porque tinha vergonha. Então tá tudo meio, o negócio tá o caldeirão tá fervendo, sabe? Tá fervendo e a tendência é que esse fogo não baixe, não. Ou para ou a gente vai ficar aí tacando fogo o tempo inteiro nesse caldeirão para não deixar essa água esfriar, a poeira baixar e voltar para o que era. Não volta mais, não. Não tem volta, não. Sabe? Não tem volta, não. Ou as pessoas vão aprender ou a gente vai ficar nessa briga o tempo inteiro aí. E a política do inominável aí, com relação a essas questões, racismo, homofobia, machismo e tudo mais? Esse caso aí eu não sei nem mais onde, se é um caso perdido, eu já não sei mais. Isso aí não sei. Sobre essa pessoa eu não consigo nem mais pensar. O que para mim não é nem só ele, é as pessoas que continuam apoiando essa história. Isso para mim é o pior, sabe? Porque esse cara tem as ideias dele, ok, sabe? Esse aí a gente já sabe que não vai mudar. Não vai mudar. Isso aí a gente já sabe que não vai mudar. Mas o pior para mim é o apoio que ainda tem de pessoas, sabe? Cada dia você vai se espantando. Às vezes você vê um ídolo, que era nosso ídolo, falando um negócio, sabe? Homofobia, aí você vai vendo. Você fala, caraca, meu irmão, não é possível. Essa pessoa não. Essa pessoa. Você fica toda hora assim, não é possível. Não é, esse é o pensamento, assim, não é possível, cara. Onde essas pessoas estão com a cabeça, sabe? Continuam nessa mesma história, 2021, sabe? 2021, falando de gay, falando de preto, falando de mulher, já passou, a gente já tinha, já deu tempo de todo mundo aprender, sabe? Todo mundo já tinha que ter aprendido, a gente mesmo como homem, não só falando de mim também, como homem, como o respeito com as mulheres e tal, todo mundo já chegou, já passou da hora de aprender, não dá mais tempo de errar, de falar uma besteira, de falar, pô, foi mal, a gente está em construção, a gente está aprendendo, meu irmão. Já foi, sabe? Já foi, já deu. Já deu. A besteira aprende rapidinho, né? Coisa ruim a gente aprende rápido, todo mundo aprende rapidinho. Mas as coisas certas ficam nessa resistência. E aí, quando dá errado, vai dizer que não sabia, que tá aprendendo para ter paciência. Não tem mais paciência. Né? Já foi a paciência. E a gente só vai vendo as coisas piorando e de cima para baixo também, sabe? Um mau exemplo, um atrás do outro. Então, o exemplo é tudo, né? O exemplo é tudo. Se quem devia dar o exemplo não dá o exemplo, aí fica difícil. O dia que vai chegar, reza é pra quem tem fé. Nós
das lendas que vem de lá. Reza pra proteger tudo nesse lugar. E com essa bela apresentação cultural, a gente encerra o Revista Brasil TVT deste domingo. E antes de me despedir de você, agradecendo mais uma vez sua companhia, quero aqui agradecer mais uma vez a minha companheira de bancada, Maria Tereza Cruz. Obrigada, Maria Tereza. Obrigada, Cosmo. Obrigada a vocês que nos acompanharam mais essa semana aqui no Revista Brasil TVT. Eu vou ficar umas semanas fora, Cosmo, descansando, mas volto no começo de julho. É isso aí, pessoal. Então, até que a Maria Tereza volte descansada, a gente repete mais uma vez. Se for sair de casa durante a semana, muito cuidado. Máscara, álcool e gel, porque enquanto a vacina não chegar para todos, a nossa vida não vai voltar ao normal. Portanto, boas semanas a todos, se cuidem e até o próximo domingo. Tchau!